Fala galera, tranquilo, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui. E seguinte, galera, estamos de volta aqui no Mostrato de PS2. Oh, Mostrato não, Master Liga, mano. Começamos errado já, mas é a Master Liga. Vamos dar continuidade à nossa série aqui, mano. E hoje tem as quartas de final, né, contra o Aston Villa, mano. É, vai ser a primeira mão, né, no caso, o jogo de ida. E também temos a Ajax e o Dinamo Kiev. Temos um time em inglês, já é bom, porque a gente não enfrentou nenhum time inglês até agora, a não ser o Fulham, né. Mas o Fulham tá na segunda divisão da vida real mesmo. Ah, se bem que o time que a gente tá também tá tudo na segunda divisão, né? Então tá certo então. Bom, então bora lá. Jogo contra Dinamo Kiev, depois a Ajax. E logo depois a Aston Villa, beleza? Não torcer pra ninguém ficar com a setinha ruim aí, porque na Copa os caras apelam demais, beleza? Bom, quero mandar um salve pro Gustavo Souza, pro Dieguinho BR, e também pro Yu Gamer, beleza? Se você quiser salve, deixa nos comentários aí que no próximo vídeo de Master. Eu mando salve pra vocês, beleza? Então, vamos lá então, jogo de ida agora. Jogo contra o Dinamo Kiev, né? Como já dito aqui. Só vamos, cara. Vou botar esse uniforme aqui mesmo. Vamos, vai confundir. E o elenco já me confirmaram que é do Nottingham Forest, né? O escudo ali, o nome tá como Hull City. Mas é do Nottingham Forest mesmo, o elenco e o uniforme. Bom, então, nosso time é o Nottingham Forest, beleza? O City tá o nome ali, infelizmente ficou assim bugado, né? Não sabia, velho. É um azar também. De cair logo num time bugado, velho. Fazer o quê, né? Vamos conseguir assim mesmo, cara. Então vamos lá. Deixa eu botar aqui. Eu queria botar alguém de titular, que eu esqueci quem, velho. O cara que jogou pra caramba. O Raid, né? Jogou demais. Mano, ele tem essa habilidade só? O cara jogou pra caramba, velho. No outro jogo lá. Quero saber que eu vou colocar de centroavante, velho. Tamo sem. Só tem o Lars aí. O Jamie Patterson aí tá com a setinha ruim. Vou deixar o Pavão lá mesmo, se tivesse com a setinha roxa, nem deixava não. Vou botar aqui o Mancini. Evandro. Vou tirar esse cara aqui. Esse Evandro. Eu nem sei se ele é brasileiro, mano. Formou? Então vambora lá então, cara. Jogo contra os caras aí. Dinamo Kiev. Mais de uma semana sem Master League aí, mano. Muita coisa, né? Vambora lá. Carregou rápido. Então bora lá então, galera. Jogo contra o Dinamo Kiev. Só vamos então, hein. Como que estaria passando, velho? Ah, mano. Que isso? Os caras chegou rápido. O Mitarinha que correu um pouco, né? Não sei. Caraca, bobido. Que isso, hein? Voltando pra marcar. E muito bem, por sinal. Ó, Pavão. Mitarinha sobrou, mano. Aê. Cagado, mas foi, filho. Tá lá. Henrique, Mkhitaryan. Bola sobrada, mas foi, meu filho. Boa. Achei que o Pavão ia fazer, né? Na hora do chute aí, ó. Toquei. Ele bateu fraco. Sem querer, sobrou pro Mkhitaryan ali. Olha isso, que curva, mano. O cara dominou errado. Tentou chutar. Mas era tarde demais, tá aí. O cara não vai aproveitar? Não vai, rapaz. Aí. 1-0 pra nós. Nottingham Forest. Bom passe pro Stuart. Ah, não acredito que eu fiz isso, velho. Olha só, mano. É só bater de primeira, cara. Embora. Ua, mesmo assim acho que eu poderia pegar, mano. Que isso, mano? Pô, do lado o cara chegou por trás ali, velho. Ladic. Olha só. Grande defesa do Schmeichel, né, cara? Porque essa não tá esperando, não. Boa. O contra-ataque é com ele mesmo, hein? Pavão, toma! Olha lá, mano. Pavão brilhando mesmo com a setinha azul, hein, velho? Isso é louco. Tá aí. Passa do Mkhitaryan também. 2-0, mano. Pra ver pegar. Só fazendo um zigue-zague. Ele vai pegar. Tá aí, mano. Pavão. Deve ser o artilheiro do campeonato. 2-0 em cima do Dinamo Kiev, mano. Na nossa casa, hein? Oxe, mano. Tranquilo, mano. Tranquilo, mano. Quero ficar batendo igual moço. É assim que vai ser, mano. Que isso, esse Pavão e Mkhitaryan estão de brincadeira.
Pega! Ah, que isso! Tá comemorando aqui já, velho. Caraca, hein? Que pancada, mano. Achei que tinha sido. Que isso, mano. Acho que o cara já vinha batendo de primeiro e pausou, mano. Sacanagem, hein? Boa, Lensburg. Que jogada, hein, filho. Ah, era pro Pavão, mano. Quase o cara pagou contra. Stuart, dei mole, mano. Não vi que o Pavão tava aqui embaixo. Tocado. Ah, se bem que também tava se movimentando. Dá pra confiar, não. Os caras, Michael, mano. Que trabalho, hein? Michael tá tendo hoje, velho. É louco. Aí. 2-0, mano. A vitória depois de dois jogos. A gente ficou dois jogos sem vencer. Empatamos um. Perdemos outro. Não, empatamos um, perdemos outro. E agora estamos voltando a vitória de novo. Beleza, tá aí Aston Villa, né? Nosso adversário da Copa. Ganhou aí de 3-2 do Fenerbahçe. Bate por isso, sobe, ganhou de 3-2 do PSV. Cadê? Aqui era o time que tava em... Era o Middlesbrough, né? Empatou com o Porto 1-1. Ok. Beleza, Pavão entrou na artilharia aí, ó. 4 gols junto com o Roda Liga e o De Jong. Luke De Jong e o Stuart Downing também, né? Do Middlesbrough. Ok, vamos lá então. O jogo agora contra o Ajax. Creio que não seja apelão nesse coisa aqui. E depois tem as quartas de final da Silver Cup, ou seja, da segunda divisão. Contra o Aston Villa, beleza? Bora lá então. Contra o líder do campeonato, né? Beleza, vamos lá então. O jogo contra o super holandês Ajax. E sabe quem tá aí, mano? Um telar, mano. Pra quem não sabe, eu jogava a outra Master League com Schalke 04 aqui no canal, né? Pra galera mais antiga aí, que acompanhava. Coisa de 2016, né? Eu fazia aqui no canal, Master League. E... Mano, era muito maneiro aquela Master League, velho. Mano, botei de rede no lugar errado. Do lado esquerdo, pô. É, e pra quem não sabe, eu fazia uma Master League com... Schalke 04 há 2 anos atrás, 2016. Fazia quase 2 anos já ela. Eu jogava com Schalke 04 e meu jogador preferido era o Huntelaar, né? Vai dar uma nostalgia ele aí. Bora lá, ó, fazendo tabelinha aqui já. Andy Reid, mano. Andy Reid nem tem uma habilidade tão boa assim, velho. Ele é muito OP, velho. Na velocidade ninguém pega o cara. Mkhitaryan, golaço! No mesmo canto do goleiro, hein, cara. Vocês viram? Só dominou e bateu, mano. Ele tá lá. Botei o Pavão pra descansar. Ah, dominou, virou e bateu. Golaço, golaço. Sensacional, hein. Quem tinha trave? Quero ver o goleiro pegar. Pegar nada? E tá aí. 1-0 em cima da Jax. Estamos jogando em casa de novo, agora que eu percebi. Boa, impedido, mano. Caraca. Nossa, meu zagueiro tá fazendo uma defesaça, mano. Fiz um carrinho ali na hora certa. Crucial. Boa, que passo lá, nossa. Cara, eu chutei do outro lado, mano. Eu chutei no mesmo canto que eu fiz gol com o Mkhitaryan. Ele chutou pra lá. Fechado. Tá aí. Stuart, mano. Isso é louco. Terceiro gol dele já no campeonato. Que jogada do Lars, né? Ele é muito bom, ele tem um equilíbrio, né? Aí eu saí manter a jogada. Tá aí, mano, com a assistência do Lars. Achei que tinha dado as duas assistências, mas não, deu só uma mesmo. O Kevin Stuart tá aí. 2-0 em cima da Jax. Não! Caraca! Tinha que ser, mano. Tinha que ser, quem? Tinha falado dele agora há pouco, mano. Klaas Jan Huntelaar. Olá, sim. Olha só. Que isso.
Olha aquele gol que ele fazia de verdade, mano. Dominava e batia. Tá aí. Puntelar. Diminuiu pros caras. 2-1. Primeiro tempo ainda, hein, cara. Primeiro tempo ainda, hein, cara. Se preocupe, mano. Aos Stuart dali mesmo. Perigoso, mas passou longe. Toma! Ah, que isso! É a segunda vez que eu bato assim com o Lars e bate alguém, cara. É isso. Ah, mas acho que não é pro gol não, mano. Pô, já que você tá pelão pra caramba, hein, cara. Pô, antes do primeiro gol dele não tava assim não, mano. Estão fazendo de tudo pra empatar no final. Ai, estou tudo fechado lá atrás. Ah, o maluco me enganou, velho. Acho que ele ia passar. Voltou de novo. Vai de rede. Falhou, meu irmão. Oh, mão no goleiro, velho. Aqui mesmo, hein? Quero nem saber, cara. Quero ampliar o placar. Ah, velho. Não. Não. Que não foi, velho. Olha lá. Ah, errou como, velho? Caramba, velho. Isso. Aí, acabou. Nossa, achei que os caras iam recuperar a bola. Que isso? Olha o cara ali, mano. Caramba, o cara é branco com o rosto preto, mano. Que isso? Mascarado. Beleza, galera. Começou a Copa aí da segunda divisão. Silver Cup. Dos times. Formato eliminatório em casa e fora. Final em partida única. Isso aí. Bom, vamos lá então, um jogo de primeira já, né, contra o líder, mano, contra o Aston Villa, e vambora lá, cara, jogo de ida, primeiro vai ser na nossa casa, só jogamos em casa hoje, né, cara, que bom, beleza, só jogamos em casa, então bora lá então, jogo contra o Aston Villa, espero que a gente vença essa, porque agora a gente vai partir pra cima com tudo, cara, espero que o Pavão já esteja recuperado, né, vai ficar três... Quatro partidas seguidas com a setinha azul, velho. Vai ficar meio complicado isso aí. A gente precisa dele muito agora. Aê, todo mundo bem. Isso aí. Perfeito, mané. Salve, salve, senhoras e senhores. Sejam bem-vindos todos. Eu sou o Silvio... Maneiro esse estádio inglês, né? Parece aquele... Parece não, são, acho que eles riparam do PS6, né, esses estádios. Que no PS6 acho que tem esses estádios ingleses aí. Se eu não me engano, é, não sei. Foi um bugzinho ali, mas ficou bem feito. Até porque não tinha nenhum, né, estádio inglês nesse PS aí. Fora o Old Trafford e o Wembley, mas eles não são nesse formato assim, não. Acho que eles riparam do PS6 mesmo. Ficou bem legal, cara. Bom, bora lá então, jogo contra o Aston Villa. A gente precisa dar o melhor de cada um aqui. O bicho vai pegar agora, hein. Que isso, mané. Não. Boa, Schmeichel. Olheirão, mané. Pega. Isso, Danny. Caraca, os caras já começaram a passar com tudo. Não, Danny. Isso. Nossa, dei corta a luz sem querer. Não! Caramba, mano! Ninguém parou o maluco! Como assim? O maluco foi carregando a bola. Albert Adoma. Adoma, sei lá. Caramba, ninguém parou ele, velho. Como assim? Ó! Três malucos, velho. Ele passou três malucos só andando. Isso. Olá, sim. Tá lá. Falei que era perigoso, mano. Nem joguei contra ele. Primeira partida que eu jogo contra ele, mano.
Já vi que esse time vai ser um estorvo, mano. Cheção de saco. Itarian? Ah, muito fraco, velho. Que isso? Que isso? Nossa, ele deu uma caneta no cara, velho. Não tô ligado. Vitoriano pega. Golaço. Que jogada rápida, hein, cara. Bem trabalhado esse gol, velho. Os caras falam, mas empata rápido. Tá lá. 1-1, Mkhitaryan. Assistência do Pavão. Nossa, melhor dupla, hein, cara. Melhor dupla. Olha só. Pavão. Mandou charuto. Aí. 1-1. Zona de vantagem ainda pelo gol fora, gente, cara. Vamos lá, velho. Tem que ser assim mesmo, disputado. O Mkhitaryan vai fazer outro? Nossa! Que isso, hein? Apelou demais agora. A Mkhitaryan nem é tão bom assim, só tem drible e velocidade, né? E passa. Mesmo assim, é tudo 80, 36. E tá aí, mano. Mkhitaryan de novo virando o jogo. Virou dono do jogo, mano. Aí. Tá no cantinho. Pega. 2-1. Ah, que isso. Segura, gente. Nem segura, velho. Ah, sim. Pô, o cara bugou, mas ainda bem, senão... Por enquanto é um time de uma jogada só. Precisa variar. Bora. Caramba, maluco. Olha isso, cara. Eu faço o carrinho e ninguém segura o cara, mané. Caraca, não tem jeito, velho. Não tem jeito, mano. Olha o Terry. Só tocar e marcar. É ele mesmo? John Terry? O craque muda a história de um jogo. Não era a bola pra ele tentar fazer isso. Caraca. Um o pior foi, sei lá, mano. O Schmeich não tem pulado direito. Olha lá, parece que ele desistiu, mano. No ar. Vai tomar dois gols fora, muito perigoso, mano. Estaria a minha vez agora. Nossa, o goleiro tava muito na frente. Boa, Pavão, pega! Ah. Caramba, mano. É difícil de chegar aqui na área. Muita gente lá atrás. Aí tirei o bidon, coloquei o end raid pra ver se dá velocidade aqui na lateral. Tá muito lento, cara. Muito lento. Nossa. Mas o cara tava ligado, meu irmão. Que golaço, mano. Pega. Caraca, foi na cagada, mas foi um golaço. Estilo a máquina, tô provando pra veneno agora, hein. Mano, olha só o passe que eu previ aqui, mano. O Mkhitaryan passou um tempo todo ali, eu toquei. Na coisa dele ficou ligado na hora, velho. Mas o Mkhitaryan ainda conseguiu encostar, ó. Não, foi não. O cara tirou pro lado errado mesmo. Olha só. Que golaço, velho. Esse até tão me velho, isso aqui. Que isso. Tá lá. Nossa. Aquele gozo apelão que a máquina não gosta de fazer, sabe? Então, provou do próprio veneno, rapaz. Tá aí. 3-2. Que jogão, hein, cara. Que jogão, meu irmão. É pra avançar mais tu, moleque. Caraca, era trave, velho. Acho que se eu estasse no outro canto não ia dar muito certo, não. Oi. Só se batesse de direita. Talvez, mas não é melhor arriscar não, né, mano? Botei o Indy pra correr, hein. Botei o Indy pra correr, hein, fi. Que mesmo. Ah. Foi de primeira não, mas foi muito rápido. Se eu viesse correndo, acho que ele tá mais certo. Ah, que isso, mano. Vai ser falta, né? Não. Cara, não ia ser falta, mas se eu pegasse essa bola, com certeza o juiz ia dar. É falta. Ele não deu vantagem agora, né, mas... Pegar essa bola, com certeza ia ser. Boa, Mkhitaryan. Tira daí, gente. Isso, garoto. Isso, garoto. Vamos pelar, vamos pelar, mano. Finalzinho. Ó. Deixa não, deixa não. Isso. Pega, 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 gente. Pega.
Pega, chama. Isso, garoto. Acaba, acaba. Isso, pronto, caramba. Tchau. Cara, que jogo, hein? Que jogo, meu irmão. Isso é Mika Richards? A aparência é dele, né? Não sei se é ele mesmo. Aí, melhor jogador da partida, Mkhitaryan. 2 gols, mano. Excelente. Caramba, que jogão, mano. Teve nick da assistência, não? Bom, o jogo tá aí. Jogo de ida então 3x2. Embora tenha sido uma vitória, não foi um belo resultado, né? Por a gente ter tomado 2 gols fora de casa. Eles vão partir pra cima com tudo, mano. A gente tem que buscar no mínimo um empate, cara. A gente ficar de boa aí. Tá aí, ó. O City 3x2 em cima do Aston Villa. Aston empatou e Duisburg em cima do Apoel meteu 1x0 fora de casa. Fenerbahçe também conseguiu um belo resultado em cima do Borussia, hein, cara. Não, do Bate Borisov, perdão. Caraca, aí sim. Vamos ver no que vai dar esse campeonato aí, porque tá muito da hora, hein, cara. Tô gostando. Ah, bom, galera, então isso, vou ficando por aqui. Eu espero, sinceramente, que vocês tenham gostado. Mano, aí, o Pavão entrou na assistência também. Muito bom. É, espero que vocês tenham gostado desse episódio aí, mano. Espero que vocês tenham assistido até o final também. E é nóis, entra no grupo do lado do Facebook, se você ainda não entrou, tá? É, link na descrição aí. É o primeiro link. É o grupo do Facebook, pra você interagir lá com a gente, falar sobre PES, futebol e tudo mais. É, se inscreva no canal também, porque vai ter muito conteúdo de PES 2018. Eu tô ligado que vocês gostam, não se inscreveram, mano. Então já se inscreve aí, que vai ser muito da hora, beleza? Então é isso, vou ficando por aqui. Até mais. E é nóis. Desce o dedo no like aí, hein? Valeu!